Ele virá e a casa dele será eterna. Um carpinteiro a construirá? Sim. Sempre há um carpinteiro. O próprio senhor costuma ser um carpinteiro às vezes. Como pode o senhor ser carpinteiro? Me diga. Não foi o próprio senhor que disse a Noé como construir a arca e também como usar o piche? E não foi o senhor que concedeu a visão do novo templo ao profeta Ezequiel com as dimensões das galerias, portões e o altar? Sim, foi ele. E quando o senhor fez o mundo, a sabedoria não estava lá como mestre artesão? Se sabedoria não é o senhor,